Quem tava ali? Quem é que vai fazer o papel do Igor? Pode dar pra fazer, Dom? Faz aí. Cadê outra bicicleta? Tava junto. Por favor. Depois lavou do vigário, tem o milkshake, depois do milkshake tem praça 1, depois praça 2. Assim, depois da tarde acaba pra mim. Pode vir então, como é que você vê? Fica aí com o outro, como é que é? Thank you.
Vou até pro casamento. Faça um pouco aqui, por favor. Faça um pouco aqui. Lá na calçada. Deixa a gente trabalhar. Lá na calçada. Thank you.
Qual foi a reação da Ana Paula? Ela chamou,
Você botou o quê? Botou a arma, né? Eu apontei pra ele. Até então você não tinha apontado. Não, só tinha puxado mesmo. Segura. Ele puxou e não apontou. Só apontou no segundo momento. Ele tirou da cintura. Mas você tirou falando que você só ameaçou, você desmoralizou ela. Tirei, só pra dar um terror. Né? Você falou que perdeu nessa hora também? Simultâneo que você tava sacando. Perdeu, aí eu tentei apanhar ela, nova pra chamar, foi lá pro calço. Você apontou e qual foi a reação dela, Paulo? Aponta a arma da Paula, que eu vou tirar a arma. O seu celular tá baixado. Qual foi a apontar? A Luana tava ali nessa posição. Você quer? Já tinha e o envelope na mão? Sem bolso, sem nada, só envelope. Quem gritou? Luana, calma. Mas ficou nervosa, né? Controlado e mesmo na palma. Estava caindo. Não, não, não. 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 Não, não.
Você andou um pouquinho. Fala como você fez. Virou. Aí o nicho já estava já. Já estava caindo. Tá bom. Aí está vindo já. Ela já estava caindo. Caiu. Ai, ai, ai. Ah, eu estava montado? Do ano eu estava aqui, agora o Luana estava aqui representando a Ana Paula. Nesse exato momento. Aqui é o policial civil representando a Luana. Não, valeu.